Salut! Sou a professora Tatiane e vim te dar uma dica de pronunciação francesa. Hoje vou te ensinar a como pronunciar o U francês, o famoso biquinho. Bom, para formar o som U, você vai precisar deixar os lábios no formato da letra U, mas pronunciar o som da letra I. Como fazer isso? Um truque é falar a palavra urubu e no final congelar os lábios e depois pronunciar novamente trocando todos os U's por I. Vamos treinar? Fala comigo. Urubu, congela e troca por I. Urubu. Novamente. Urubu, urubu. É isso aí, muito bom! Esse é o som U. Mas se você perceber que está falando U em vez de U, uma dica é trazer a língua mais para frente e deixá-la imóvel atrás dos dentes inferiores. E como é um som sonoro, projeta então seus lábios para frente, solta o ar como se fosse soprar uma vela. Vamos treinar? Língua para frente e faz como se fosse soprar. Nu, nu. De novo. Nu, nu. Muito bom. Mas e se você estiver pronunciando I ao invés de U? Então, a dica é arredondar e fechar mais os lábios. E projete-os bem mais para frente, como se fosse mandar um beijinho para alguém. Vamos treinar? Arredonda bem os lábios e faz como se fosse mandar um beijinho. Vi, vu. De novo. Vi, vu. Legal, né? Agora você está fazendo um parfait som U. Gente, eu quero muito ver vocês num restaurant francês pedindo um café sans sucre ou un jus d'orange. Bon, un grand merci et à la prochaine classe. Au revoir. Created using Powtoon.